E aí pessoal, vou mostrar pra vocês aqui hoje, ó. Tempo atrás já tinha feito um vídeo de barulho na traseira aqui do Gol G5, né? Tem vários fontes de ruído, né? Na última vez eu tinha feito sobre os bancos que estavam batendo por causa do encaixe dele ali, né? E hoje eu vou mostrar pra vocês aqui sobre esses acabamentos da coluna traseira do carro. São elas que seguram o tampão. Às vezes você pode até pensar que é o tampão que tá fazendo barulho, mas são essas peças, ó. Ó. Aqui embaixo, ó, você pode ver que ela é presa por dois parafusinhos 8. E no caso eu percebendo aqui, ó. Vou pegar a catraca aqui. Olha o parafuso solto. Isso também ocorre porque vibração na traseira do carro, né? Também ela que prende as bocas de som, né? Os dois falantezinhos. Aqui eu apertei isso aqui. Aqui, ó. Apertei os dois parafusinhos, ó. A diferença. Peça bem fixazinha. Que acaba o tampão sendo preso nela, né? Acaba fazendo mais barulho ainda. Fica com os parafusos com a vibração. Acaba soltando, né? Aqui, um perto da trava do banco lá. E outro mais perto aqui da lanterna. São dois parafusinhos 8, pessoal. 8 milímetros. Bem facinho, já acabou a folga que ela tinha. Você andava com o carro, principalmente no caso fora do asfalto, ficava bastante barulho aqui na traseira do carro. Beleza? Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal. Fui!